Vai, Ruben! Não pode ter jogo. Está a agarrar na cabeça e tudo, não pode? Não, está a agarrar e está a meter um coisa, não porquê. O Ruben está a bater. Vai lá, Ruben! Está sempre a avançar, só que não pode agarrar. Não pode agarrar. Bora, Rubens! Fecha! Fecha! Responder.